Bom dia, seu Rogério. Bom dia. Muito obrigado por abrir a sua casa, porque o senhor não sabe quantas pessoas falam assim, você não voltou lá para ver como que estava a casa? Seja bem-vindo. Não vamos cumprimentar por causa da quarentena, né? Sim. De longe. E aí, Rogério, está morando aqui já? Ainda não, estou me alojando alguns dias aí, assim, uhum. Mais os finais de semana. Você quer apresentar a casa ou você vai deixar o Biscuit? O que, é que você acha? Ah, Biscuit é uma pessoa mais indicada para... Você acha melhor ele falar? Uhum. Beleza. Ah, mas ó, mas depois eu vou querer perguntar para você o que, que você achou da casa também, né, Rogério? Tá bom. Ou vou perguntar, eu já pergunto já. É. Já pode ser já. Ele é mais indicado para falar da casa, né? Não, ele tava empurrando para você, Biscuit. É. Não, eu queria, eu acho que a parte... parceria, né, cara? A parte técnica você fala e a parte do uso, pode ser. Então, Rogério, qual que é a diferença que você percebe uma casa que tem parede de terra e de outras que você já deve ter morado, né? É, até que eu moro também, né? Eu sinto bem essa diferença quando eu vou pra lá, né? Que a minha casa lá é uma casa de tijolo, vamos dizer, esses tijolo baiano aí que hoje se usa na construção, né? Uhum. Você sente bem a diferença, né? Tanto no verão, porque eu já tenho pego uns verão aqui, tô 4 anos aqui, então peguei alguns verão aqui e inverno. Uhum. No inverno fica bem confortável a temperatura dentro da casa. Uhum. E no verão também, sem ventilador, sem ar, no natural dela mesmo. Tá, você não teve que botar ventilador nem refrigerador. Muito bom. E o vermifiltro, você tá usando ele, né? Tô usando ele. Eu tava conversando com o Biscuit hoje, ele falou que ficou 3 meses sem usar e não teve que repor as minhocas. Sim. Como é que é pra você? Que você teve alguma vez você teve que botar a minhoca lá de novo, não? Eu minhoca não precisei colocar, não. Precisei colocar com o tempo um tanto de... serragem. De serragem, completei. Uhum. E minhoca não precisei colocar, não. Você já tirou o esterco alguma vez, não? Nunca tirei. Não? Não. Eu, como tinha baixado bem, uhum. A quantidade ia ser bem pouca, né? Legal. Você plantou alguma coisa para baixo dele para pegar a água que sai, não? Ó, tem uma época que eu jogo a água, não no pé do coqueiro aqui, mais próximo, porque ele ficou mais para cima aqui, então eu engato uma mangueira e deixo trabalhando próximo ao pé desse coqueiro. Uhum. E às vezes eu jogo pro outro pé de coqueiro que tem mais embaixo lá. Uhum. Difícil, coco, se... adaptar aqui, né? É, aqui não é terra de coco, não. Se adaptando legal. Você tá criando algum bicho aí, Rogério? Tem umas galinhas aí. Tô escutando umas angola. Tem angola também. Tem um casal de gansos que eu ganhei um filhote, aí fiquei com pena dele ficar só aí comprei uma companheira pra ele. E criação tem, assim, eu gosto, né? Uma que eu gosto e... A criação ajuda bem, né, na limpeza do quintal, né? Uhum. Eu não tenho problema muito, assim, nem com pernilongo, nem com aranha, nem com outras... Cobra já apareceu aqui, não? Ah, às vezes passa alguma aí, Chico. Uhum. Às vezes você tá aí, você vê passando. Já vi cascavel, já vi cobra... Aquela cobra que eles falam que é cobra cega, né? Sei, cobra cega. Mas é passagem deles aí mesmo. Siriema passa aqui direto, vem comer milho aí. Uhum. Jacu, tucano. É bom ter uns bichinhos em volta, né? Como diz de manhã, aquela sinfonia do passarinho, né? Uhum. A gente acorda menos agressivo, né? O Biscuit, vamos mostrar a casa, então? Tá construído aí, aonde é? Cadê? Deixa eu ver. Lá em cima, lá. Onde que é o Roberto? É, onde é o Roberto. Ah, é lá naquele... Naquele topo lá. Legal. Então, Chico, vamos falar um pouco dessa casa aqui, né? Vamos. Essa casa aqui, na real, Chico, ela foi feita meio que em parceria, né? Aham. O Rogério, na época, eu tava trabalhando, aí ele contratou um outro menino para fazer o telhado aí. Aí o menino veio, fez o telhado e montou a estrutura toda. E aí montamos essa parte das paredes, dos vidros, da janela, das portas. Eu lembro que aqui a gente fez aquele vídeo como instalar uma janela de pau a pique, né? A gente montou aqui, que foi essa janela aí, né? Foi essa daqui, né? Que hoje ela tá montada aí.
E aí a gente foi que a gente fez, que a gente mostrou, né, como é que fazia para montar, que antes de montar a parede a gente tinha que botar aqueles cabos do lado dela para travar ela. E As essa portas também, as né? portas a mesma coisa, é. Foi a mesma coisa, né? A parede de pau-pique, essa aqui é de pau-pique, né? A parede de pau-pique, todas as paredes vermelhas que você vê aqui é de pau-pique. E tem essa aí que é de tijolo, que também é o banheiro, né? Que ele Ah, preferiu fazer preferiu fazer de tijolo, e de uma tijolo. parte da cozinha também, que ele preferiu fazer de tijolo. Ô, Biscuit, e essa Né? pintura aqui, você Não sabe? foi o bicho que Não foi você que fez. A fez. Não. pintura, então, a pintura foi O um menino que acabamento. pintou aí. E Mas tá pintado com terra, não? O que que é? ele, eu acho que ele usou aquela tinta de piso também. Que Aquele era. pós-xadrez? Não, tinta de piso Ah, mesmo. aquela de piso de É, de rua. pintar a rua. Que ela se adapta bem no Na terra. pau-a-pique, Chico. Mas é que você que desempenou isso aqui, não? Foi. A parede não, a gente deixou a parede pronta só para ele pintar. Entendeu? E ela adapta bem no pau-a-pique porque ela deixa a parede respirar, Chico. Essa tinta de chão? Essa tinta de chão, você vê que você passa uma mão que você passa nela, você não precisa ficar passando várias mãos de tinta, entendeu? Ela é impermeabiliza legal a parede, cara. E daí assim, o Rogério fez essa pintura e ficou legal, daí eu acabei também pintando na nossa casa, lá a parte externa dela, tudo com essa tinta. Então ela ficou bem. Ele falou que ele passou um bianco por baixo. É, e passou o Bianco. A vantagem do Bianco, Chico, é o seguinte, cara. O Bianco, ele é Impermeabilizante. um impermeabilizante que ele penetra praticamente dentro da parede. Ele não é igual o verniz que cria uma camada, entendeu? Ah, Do tá. jeito que Então você ele não passa, isola totalmente. ele entra dentro da massa. Ele entra dentro da parede e não fica. Porque o problema do verniz é esse, cara. Você passa o verniz, o que que acontece? O verniz com o tempo vai bater na chuva, daqui a pouco cai aquela placa do verniz e sai um pedaço da parede, um pedaço do tijolo. Com o Bianco não acontece isso. Ah, ele parece que ele Entendeu? O integra. Bianco ele integra dentro da parede. Tipo aqui, ele passou no tijolo aqui. Pode saber que dentro do tijolo, praticamente de 1 a 2 centímetros, tem Tem Bianco Bianco lá dentro dele. dentro. Então você vê que a. Se você pode jogar água aqui, você vai ver que a água não vai parar aqui. Entendeu? Você vai jogar, ela vai ser como se fosse um revestimento de azulejo ou alguma outra coisa. Certo. Que vai estar. Legal. Vamos ver se o Rogério deixa nós entrar lá dentro. Bora, vamos. Aí tem essa parede aqui também que a gente fez, que também é pau-a-pique, né? Essa é E Roma daí aqui, a né? gente colocou umas garrafas aqui para ele. Aqui a gente deixou parecendo pau-a-pique também, né? Que é esse pedaço aqui também. Ficou bonitinho isso aí. É. Esse aqui é o bambu, né? Esse é o bambu que a gente usou aí. E daí aqui a gente usou Botou as algumas garrafas garrafas. também. E daí tem essa parte daqui, ô Chico. Isso aqui foi para Lepito. Ele foi pegando na rua. Pegando na rua? E daí trouxe, foi trazendo, e daí a gente acabou montando essa parede aí também, cara. Que achei também que ficou bem legal, que foi um reaproveitamento De também, né, material, de né? material que teve. Daí a gente fez essa jardineira para ele aqui. Você botou ferro aí? Pô, aqui a gente botou uma tela aqui, cara. Ah, uma A gente tela. botou uma tela, foi chapando na tela e fazendo meio tipo com uma parede. Demoramos alguns dias para deixar pronto. E aí ficou legal também, cara. Legal. Vamos ver se nós podemos entrar lá. Ô, proprietário, nós podemos entrar dentro da sua casa? Pode, ficamos à Tem vontade algum lá. lugar que não pode ir? Não? Então tá bom. Com licença, então. Fica à vontade. Só não pode ir no cofre, né, Rogério? Ah, tem cofre aí? Opa, Ah, tem. já anunciou. Essa foi o quê? Um pedacinho também? Coisa só. Aí aqui também, né, Rogério, o Chico, foi reaproveitamento, né, esses vidros aí também. O Rogério comprou eles todos de reaproveitamento também. Aí a gente montou. E por incrível que pareça, ele fez primeiro, depois foi conseguiu comprar os vidros e os vidros encaixou Encaixaram praticamente no tamanho certinho, certinho, né? E daí tem o fogão de lenha que ele usa aí também, Esse fogão de lenha com você também tá certeza. filmado, né? Com certeza você vê que ele usa bastante fogão de lenha, porque você vê que fogão de lenha ele dá essa Sempre. característica na casa, né? Fica uma parte que ela fica. Por É. É, mais que sempre o na hora que fogão você não vai saia acender, fumaça, mas sai uma é, não tem fumacinha. como. Né?
Bom, vamos falar pro povo que aqui, esse fogão de lenha foi filmado, a construção dele. Foi. A gente vai botar o link ali em cima para as pessoas verem como é que é. Bom, o dono não tá aqui para ver se ele funciona, então, mas parece que ele funciona. Cadê? Ah, ele tem outro fogão ali também, né? Tem, então, ele tem um fogão a gás ali, uhum. Né? As coisas mais rápidas também. Uhum. Nossa, aqui ficou super chique, né? Você olha a casa... Esse soalho também, esse soalho não foi eu que fiz. Esse soalho aqui foi que fez? Uma outra pessoa que fez. Ah, não foi você? Esse aqui foi tudo coisa que ele comprou de demolição também. Aham. Uhum. E daí, como eu te falei, aqui foi feito meio que uma parceria essa casa, né? Ele como assim? Você contratou uma pessoa para fazer o telhado, que não foi eu que fiz também, porque na época eu estava trabalhando fora. E daí depois tem essa parte do piso aqui também, que foi uma outra pessoa que veio e assentou para ele, uhum. Esse soalho aqui. E daí o que eu fiz nessa casa aqui foi as paredes de pau a pique, né? Foi a colocação dos vidros. E o telhado não foi você? Não, o telhado não. Esse telhado aqui foi outra pessoa que fez. Mas nem subi as madeiras também? Não, não. Ah, você só veio fechar então? Eu só vim fazer o fechamento para ele. Fiz o fechamento dessa parede de pedra para ele, fiz o fechamento dessas paredes de pau a pique, foi todas as paredes que a gente fez. E o fogão? Fiz o fogão pra ele. E assentou a porta e janelas. E assentamos a porta e janela. E fez o verme filtro. E fizemos o verme filtro dessa casa pra ele também. Legal. Essa casa é pequenininha, né? Gostosinha. É uma casa gostosa, né? É. Você vê que é uma casa aconchegante, né? Ela é pequena, mas pra ela não tem divisão de sala, por cima. Não, ela dá uma... É uma casa aconchegante, né? Nossa. Então, você olha assim, parece casa de, como fala, de parede normal, né, de tijolo. É, então, depois que a parede tá pronta, vocês falam que é pau a pique, se deixar alguma coisa aparecendo para falar que é pau a pique. Uhum. Aqui a instalação elétrica, a gente fez tudo interno também, né? Tudo por dentro. Tudo por dentro, aí primeiro você passa os canduítes antes de você barrear a parede. Isso. E daí depois você já deixa os canduítes para fora, depois vem só fazendo a colocação das caixinhas e... Você não... Assim. Na sua casa você preferiu para fora, né? Lá em casa a gente preferiu para fora, até mesmo uma experiência, mas eu vejo que o custo ele é bem mais caro. Embora lá em casa a gente conseguiu aquele material tudo no ferro velho, né? Uhum. Tanto as caixinhas quanto as tubulação, a gente conseguiu comprar tudo no ferro velho, que se a gente fosse comprar novo ia ficar muito caro. Mas a manutenção é melhor, né? A manutenção quando tá é melhor, pra fora. Se tiver algum problema, com certeza você já sabe fica mais fácil você ver, né? Arrumar, quando é interno, mas quando uma instalação elétrica é bem feita, o único problema que pode dar no caso aqui é de repente a fiação tá passando por cima, entrar algum bicho e corroer como arara. Sim. Mas aqui, como eu te falei, quando o forro ele é por cima do caibro, então a arara deixa pouco não espaço. Vai entrar. Entendeu? Pode entrar bichos menores, como morcego. Uhum. Ou, acho que no máximo só o morcego entra aí, que nem um gambá não consegue entrar. Mas o morcego também só entra se a casa estiver abandonada, né? Porque se a casa estiver... Com gente. Com gente, sempre o morcego ele não gosta de claridade, né? Então ele praticamente ele vai procurar um lugar mais escuro para ele ficar. Falaram assim, quando tem morcego para cima do forro, colocar umas telhas de vidro. Para dar claridade. Para dar claridade, ele não gosta. Fica, porque o que acontece? O morcego ele vem dormir durante o dia, né? Uhum. E à noite ele vai. É a noite que ele reina. Né? Então. E daí, se durante o dia tiver claridade, ele, com certeza ele não vai ficar. Uhum. Ô Biscuit, eu vou pedir para você abrir essa porta-balcão, porque eu acho que fica bonito a cena. Você vê, né, Chico, hoje em dia fala casa pau a pique, mas você vê que o acabamento da casa é igual. Ficou lindo, né? É. As portas que ele usou, muito bonito também, né? E essas portas também aqui é tudo de eucalipto, Chico. É eucalipto? Porta, janela. É, mas não foi você que fez, não, né? Não, isso aí ele comprou pronto já, né? Mas você vê que hoje em dia já estão reutilizando o eucalipto até mesmo para... Ah, mas é bom que tá reutilize fazendo. Mesmo, porque daí ela já está... É uma madeira que hoje em dia é uma madeira que ela... Cresce muito rápido também, né? Uhum. Então você não precisa ficar desmatando nada para estar fazendo porta, janela e essas coisas, né? Tá certo. Quer fechar lá? Porque tava fechado, não sei melhor, né? Deixa o ouvido aqui melhor. Eu gosto de encostar, deixar as coisas do jeito que eu encontrei. É, né? Vamos mudar um pouco, né? Já que vamos fechar, vamos deixar a claridade da casa, né? Banheiro já mostrando. Já mostrando o banheiro. E aqui sai pra fora. É, aí é aquela parte de fora.
Eu lembro bem quando tava fazendo essa casa. É, né? Então, é, quando você veio aqui foi quando a gente tava fazendo as paredes, né, Chico? Aí depois você voltou, tava montando o fogão. O fogão, é. Eu queria perguntar pro Rogério o que, que é o ponto alto dessa casa e algum defeito que ele não faria. É. Aqui ficou bonito, né? Ficou legal, né? Ele fez o cimento queimado junto com... O cimento queimado por causa da cozinha também, né? É. Se botar o sualho na cozinha... Acontece de engordurar, cair alguma coisa, de vez em quando é preciso passar pano. É mais fácil limpar no cimento. Madeira e água não se combina. É, não gosta muito, né? Então você tem que tomar mais cuidado, né? Aham. Vou lá perguntar. Embora que ele fez um acabamento ótimo, com certeza ele passou o catex aqui, então não tem problema passar um pano úmido, assim, qualquer coisa. Não vai afetar nada o suave. Deixa eu botar pra cá. Isso aqui não ficou bem lixadinho no passado, entendeu? É, mas ficou bem legal. Eu usei aquela mesa, aquela freira que tava lá. O kit você empresta um pouquinho, Rogério, pra mim, um pouquinho agora? Não. Obrigado. Ela monopoliza, né? Ô, Rogério, eu já dei uma volta aí com o Biscuit e eu perguntei na casa dele, vou perguntar aqui pra você. É, qual foi alguma coisa que aconteceu aqui que você não faria se você fosse refazer a casa, começar tudo de novo? Tem alguma coisa que você não gostou e gostaria de fazer diferente? Colocaria serpentina, que na época o arquiteto... Não vamos colocar, porque uma aguinha quente ali traz aqui na pia para lavar a louça. Uhum. Colocaria serpentina. E as testeiras da casa foi passada as medidas também para mim. Uma medida, eu colocaria uma testeirinha mais fina, mais estreita, mais... Colocaria ficou meio mais pesadona, ficou parece. Ficou muito pesado. O visual, né? Meio ficou, no meu modo de ver, desproporcional, né? Entendi. Mas é que foi passado pra mim a medida, a gente primeira... Leigo, primeira, né? É, leigo aí acaba... aceitando o que os outros falaram. É, mas assim, no meu modo... Seria só isso mesmo, assim, que eu me arrependo de não ter feito. Sim. Mas a serpentina que você está falando que tem como fazer ainda. Pode se adaptar, sim. Uma serpentina. Uma serpentina, eu já tive até... Tem que quebrar alguma coisa só, né? É, eu acho que se você quiser colocar sobreposto ali, às vezes, mais um cano ali que for para não precisar quebrar... É, pequenas adaptações dá para colocar sem assim, grandes reformas, né? Sem grandes reformas. Uhum. É que assim, às vezes as pessoas vai, não quero botar porque um tá embutido e o outro sobreposto, né? Eu, no meu modo de ver, não teria problema quanto a isso, deixar uma torneira com a encanação sobreposta, né? Uhum. Eu, Rogério, o fogão de lenha dá para ver que você usa, né? Uso. E aí, é bom? Bom. É. Não é porque o construtor está aqui que está não, falando. Porque se não tivesse funcionando, eu penso que se eu passar esse feedback para ele, ó, não está funcionando bem, ele pode evoluir, né? Uhum. Ele pode melhorar, né? Vamos dizer assim, né? Mas como está funcionando, assim, tem que falar, não, está funcionando. Está funcionando, tá... É verdade. Escuta, e o ponto alto dessa casa, assim, o que te dá o grande prazer de estar nessa casa? O grande prazer de estar na casa da gente ter, eu acho, ter pego o terreno, assim, vamos dizer, bem cru. Bem cru. E ir dedicando tempo, botando energia, dedicando um tempo a isso aqui, né? Quer dizer, valeu o investimento. Valeu então. O investimento de... De dinheiro e de tempo, seu. De dinheiro e de tempo, porque a gente abre mão de uma série de coisas pra dedicar uma obra, assim que for, né? Uhum. E isso foi, pra mim, é muito gratificante, eu saber que eu ajudei a fazer um alicerce, ajudei a fazer as paredes. Ah, você botou a mão na massa botei também? Botei a mão na massa o tempo todo. Ah, que legal. Então isso é gratificante pra mim. Uhum. Porque... Como diz assim, às vezes você trabalha lá na cidade, junta uma grana, vai e compra uma casa. É prazeroso também, mas o prazer é diferente. De você estar junto, amassar o barro, de você, numa hora ali que precisa, falar, ó, vamos deixar 10 centímetros a mais ali que vai ajudar, e depois você vê que realmente... Uhum. Então esse foco aí foi muito prazeroso, eu vim ficar aqui e me sentir... Legal.
Então tá bom. Obrigado, viu, Rogério, de você abrir sua casa e mostrar pro povo, porque tem muita gente que tava curiosa de como é que tava. Ô, Rogério, uma coisa legal. Eu achei que aquela lá abre, né? Eu tinha falado pro bicho ir pra fazer uma de abrir. Ah, ali abre, né? Abre. É, por causa da ventilação, né? Né? Ficou muito bacana. No inverno eu procuro deixar ela só aquela fresta menor ali. Sim. No verão eu abro ela bem. Aham. É importante isso, né? Ah, eu vejo que dá uma circulação boa de ar. Com certeza. Porque às vezes você olha no reflexo do sol assim, você vê, consegue ver. E esquenta. O próprio sol esquenta a casa, né? O vidro esquenta. O sol esquenta com o vidro. E se o vidro tá aberto, móvel, ele circula. É. Ah, ficou boa essa cena aí, Biscuit. Pronto, é isso que eu ia dizer. Uma coisa que você falou, o que é que Biscuit faria, que não faria na minha casa, que você também perguntou a ele. Ah, eu sim. Ainda falei, Biscuit, vamos fazer aqui de vasculhante, não foi, Biscuit? Mas é a pressa. É, mas isso dá pra mexer ainda, né? Dá. Fazer vasculhante, mas tá muito agradável, mas independente de mudar ou não. Ficou mais alto. É. Mas era assim, a gente tinha essa intenção. Então você acaba... E o vasculhante, sabe, ô, Rogério, era abrir assim. Abrir aqui embaixo, porque é alto, então tinha que vir uma coisa, abrir... Ah, mas o outro tem que subir lá para abrir? Ah, tá. Tem que subir, né? É, mas se dá pra botar um... Mas dá. É, eu já coloquei um pegazinho lá, eu tenho que trazer uma correntinha e instalar uma correntinha só. É isso. Como no inverno eu mantenho aquela fresta menor e no verão eu abro e deixo aberto o tempo todo... Então fica sempre igual, né? Então, eu falei, vou deixar uma... Uma correntinha pendurada aqui, eu ponho uma escada ali, abro, deixo ela... Usa pouco também, né? Então, duas vezes no ano que sobe na escada ajuda a manter o condicionamento, né? Gosto de ver a pessoa sozinha dando conta disso tudo do jeito que você deu. Pô, Rogério, tem que ir lá no Roberto, cara. Pô, ele. Um ano ali, cara, aquele bananeiro que cresceu tudo lá, cara. Aquele rapaz ali. É. Bora lá. Menino, tá muito bem. Esse sombrite você coloca pra não entrar bicho? É, eu andei plantando tomate aí. Praguejou sol, né? Muito. Uhum. Aí com o sombrite eu vi que. Consegui resolver 90% aí de... Mas e no inverno? Fica menos luz, né? Mas aqui, Chico... Pega sol o dia inteiro. Pega sol o dia todo. Uhum. Então pode ver, ó, que ela tá bem... Não tá sentindo falta de luz, não. Eu acredito que não, porque tem produzido, né? Pode entrar aí, entra aí então. Vamos lá. Tem beterraba. Entendi. Gente, mas essa cenoura tá gigante. Tem cenoura. Nossa senhora, mas já passou essa cenoura, né? Já vai dar flor. É, eu tô deixando pra cair semente aí, porque eu comprei semente industrializada, né? Ah. Eu vou tirar a semente agora. Nossa, que terrinha boa, molhadinha, deu até umidade assim. Nossa, tem... Como você conseguiu essa terra assim? Porque é o orvalho, né, que vai molhando. Você cobriu. E a vantagem são bem que conseguiu a água. Nossa, que tomates lindos, cara. Tá muito bonito mesmo. E aí, repolho, roxo? Brócolis, atrás do Chico, brócolis? Tem couve-flor, tem brócolis. Que gostoso. Brócolis ninja. Morango. Parabéns. Beterraba. Cebolinha. Isso aqui é praga. Isso é praga. Espinafre. Deixa eu ver, que veio tudo morto. É. Ô, Rogério, você come mato, não? Algum? Como sim? Serralha, caruru, taioba, essas coisas? É, até inclusive aí tem umas serralhas aí que foi meu pai que deu a semente, joguei aí. Uhum. Tá nascendo. Tá nascendo. Ô Rogério, você faz captação da água da chuva ou não? Faço. É, eu vi ali, eu achei que fosse. Eu faço tanto da casa, todos os telhados que você vê aqui em casa, uhum. Tanto do rancho de guardar a ferramenta, quanto é galinheiro. Ah, todos os telhados? Todos os telhados têm captação de água. Cada uma vai para algumas caixas, cada um eu uso para uma função aí. Uhum. A água da casa, que é a maior quantidade. Eu armazeno em uma caixa de 5 mil ali, uso para horta, para às vezes lavar um quintal.
já usei até para casa. E do telhado do galinheiro eu já uso direto para alimentar. Para elas mesmas. Para elas mesmo. É. Do telhado do rancho, de guardar que eu guardo ferramenta, eu uso para as flores aí de cima. Uhum. E você, como é que tem água aqui? É poço? É, é nascente. Nascente? Tem nascente aqui? Tem nascente aqui embaixo. Ah, embaixo, daí você bombeia. Aí eu bombeio. Você deu sorte, hein? Ou você escolheu um lugar com nascente? É uma das, das coisas que me chamou a atenção aqui do terreno foi a ter essa nascente aí embaixo, né? É, porque aqui não é lugar muito de água não, né? Então, essa região, né? Aqui é região de água, é? Chico, na real. Olha só. Se você descer aqui embaixo, deve ter uns 5, 6 olhos de nascente aqui, né? A gente está bem próximo da represa, né? A gente está a 5 quilômetros da represa. Então eu acredito que seja veio de água, né? Aí nessa grota tem bastante nascente. Se você virar para o lado dos Freitas aí... Também tem. Também tem nascente. E se você virar para o lado do Costinha, também tem nascente. Tem. Então é porque está tão desmatado que a minha impressão é que aqui não é lugar de água. Então, eu também acredito isso aí, que devido ao... Quando a gente vem do Freitas para cá, você vê que na estrada ali tem uma nascente, tem que uma a água está correndo. É, fica molhando a estrada. Está no inverno agora e aquela água está correndo lá constantemente. Aí você, pela estrada dos Freitas ali, o rapaz fez uns lagos bem grandes ali. Isso, você vê a quantidade de água que corre naquele lago lá. É bastante aqui. É uma região de água, né? Só que assim... Então me enganou bem. Devido estar desmatado há um tempo, aqui mesmo foi plantado eucalipto. Então isso daí ajudou a secar. Uhum. Inclusive a gente vem fazendo um trabalho aí para baixo da grota com os vizinhos aí. A gente vem cortando o restante de eucalipto que ficou aí para baixo e vem eliminando ele para a gente aumentar essa água lá. Mas aí vocês estão plantando alguma espécie ou só deixando regenerar? Só deixando regenerar. Uhum. Uma das coisas assim que nós plantamos lá foi bananeira. Uhum. Plantamos algumas bananeiras. Diz que ajuda, né? Em volta, dizem que ajuda. Mas a gente tá trabalhando nesses eucalipto aí, em eliminar esses eucalipto aí. Legal. Vem cortando, vem, às vezes a gente destoca, às vezes a gente picota ele em cima e vem trabalhando para eliminar ele aí. Você divide essa água com outras pessoas, não? A gente divide entre todos os moradores aqui, ó. Ah, é? Tá na sua propriedade? Não, não tá na minha propriedade, tá na propriedade comum de todos, né? Porque aqui é um condomínio, né? Tá registrado como um condomínio. Então é uma área verde que a gente tem aí, que tem essa nascente. Aí a gente é um bem comum de todos aí. E tá dando para dividir sem muito conflito, não? É que cada um tem um modo, uma visão, né? Mas assim, no diálogo, a gente consegue, às vezes, absorve alguma coisa que a gente não está vendo de um e passa para o outro também. Então, assim, tem resolvido, sim, está atendendo todo mundo. Porque tem gente que tem piscina aí para baixo, né? Ou foi impressão minha? Tem gente que tem piscina aí para baixo. As pessoas também aí, quando eu comecei a construir aqui, aí eles gostaram da ideia da captação de água. Então eles também, pelo menos duas de casas... De água da chuva. Da água da chuva. E eles usam essa água da chuva para completar a piscina. Você simplesmente coloca calha e duto para levar para uma caixa onde se armazena? Ou tem algum outro cuidado especial? Eu procurei colocar algum de tantas distâncias, ou quando é curva, colocar uma caixinha. Né, dessas caixinhas de passagem, porque às vezes para você fazer, se você quiser uma manutenção, colocar uma telinha antes ali da chegada na caixa, tirar folha, essas coisas, porque é o modo que eu arrumei de limpar as caixas, de não cair tanta folha lá, é assim, coloquei uma tela numa dessas caixas aí, então de vez em quando eu abro essa caixa, tiro e tiro as folhas. Mas assim, no mais é bem simples, né? As pessoas, eu acho que fantasia a captação de chuva, acaba não aproveitando, achando que é uma coisa muito... Trabalhosa? Muito trabalhosa, mas não é não. É uma coisa que você vai ter que dar um destino nessa água, né? Ou numa canaleta, ou em alguma coisa. Ela vai ter que correr para algum canto. Vai ter que correr para algum canto. Então corre dentro de um cano, aqui corre dentro de um cano de 4 milímetros e me atende. Nunca,
não tive problema com falta d'água. Com falta d'água, não. Legal. É, e assim, você vai economizar por um lado e vai ajudar a natureza, né? Porque você vai consumir menos água de outros lugares, vai tirar menos água da nascente, né? É, eu principalmente eu vou mais até pelo lado de ajudar a natureza, porque, assim, economicamente é bom, mas dinheiro você ganha, né? Uhum. E água, se você não preservar, vai chegar um dia que você vai ter o dinheiro para comprar, mas não vai ter ela para comprar. Então eu vou mais pelo lado de preservar ela mesmo, de ajudar a natureza mesmo na questão da preservação, né? Legal, muito bem.